Juliana Couto Paz, Rio Bonito, 26 de março de 1979, é uma atriz e apresentadora brasileira. É conhecida por seus trabalhos em telenovelas da Rede Globo desde Laços de Família, 2000, ganhando projeção nacional com papéis em Celebridade, 2003, América, 2005, Caminho das Índias, 2009, Gabriela, 2012, Totalmente Demais, 2015, A Força do Querer, 2017, e A Dona do Pedaço, 2019. A atriz é considerada um símbolo sexual por conta de seus destaques em ensaios para revistas masculinas e publicidades relacionadas, como a da cerveja antártica, a Boa, sendo garota propaganda por vários anos. Nome completo Juliana Couto Paz Nascimento 26 de março de 1979 41 anos, Rio Bonito, Rio de Janeiro Residência Rio de Janeiro, Rio de Janeiro Nacionalidade brasileira Estatura 1,70 m Alma Matéria Escola Superior de Propaganda e Marketing Ocupação Atriz Apresentadora Período de atividade 1998 Presente Prêmios Lista Religião Banda Página Oficial Juliana Paz Com BR Juliana nasceu em 26 de março de 1979, em Rio Bonito. Seus pais viviam em Cabo Frio, quando a Bolsa estourou, mas o médico obstetra que cuidava de sua mãe estava em Rio Bonito, para onde seus pais foram e onde a atriz nasceu. Após seu nascimento, viveu quatro anos em Cabo Frio. Juliana é a filha mais velha da dona de casa Regina Couto Paz e do policial militar Carlos Henrique Paes. Tem três irmãos: Rosana, Mariana e Carlos Henrique Júnior. Em entrevistas, informou ter passado parte da infância em São Gonçalo e sua adolescência em Niterói, e que passava o final de semana e as férias no sítio de sua avó, em Itaboraí. Aos 18 anos, mudou-se com sua família para o Rio de Janeiro. Juliana possui ascendência árabe, portuguesa, afro-brasileira, indígena e espanhola. Começou a carreira como figurante em 1998 na novela Tem Malhação. Se formou dois anos depois em publicidade pela Escola Superior de Propaganda e Marketing, porém, não exerceu, já que logo depois foi chamada para sua primeira novela Laços de Família. Ficou nacionalmente conhecida pelas suas atuações em telenovelas da Rede Globo e pela sua beleza e sensualidade. Foi capa da revista Playboy em maio de 2004. Protagonizou a campanha Solda Boa da Cerveja Antártica produzida pela Ambev. No mesmo ano, estreava como Rainha de Bateria da Viradouro, onde esteve por cinco anos. Em 2003 interpretou a Manicure Jacqueline Joy na novela Celebridade, fazendo grande sucesso na dobradinha com Débora Seco. Em 2006, foi eleita uma das 100 personalidades mais sensuais do mundo, segundo a revista norte-americana People. Depois deste destaque internacional, a atriz contratou um empresário, mostrando intenções de iniciar uma carreira de atriz nos Estados Unidos. Na televisão, foi uma das protagonistas de Pé na Jaca, de Carlos Lombardi. No mesmo ano, protagonizou um escândalo ao comparecer sem calcinha a um congresso de manicures durante a feira Beauty Fair. A foto rendeu indenização à atriz pelas palavras de conteúdo ofensivo que acompanharam as reportagens na época. Após o escândalo, ela viajou para Nova York com a amiga, também atriz Débora Seco. Também em 2006 e 2007, foi eleita pelos leitores da revista masculina VIP, a mulher mais sexy do mundo, caindo de lugar em 2008, 22 lugar, e ficando em segundo lugar em 2009, perdendo apenas para a atriz Grazi Massafera. Em 2012, novamente alcançou o primeiro posto na publicação. Em 2009, entrou para o seleto grupo de protagonistas das novelas das oito da Rede Globo ao interpretar Mara, Em Caminho das Índias, novela de Glória Pérez ganhadora do M. 2009. A atriz estrelou diversas campanhas publicitárias, entre elas Colorama e Opi. Foi a garota propaganda da grife Arezo e da grife de joias Vivara. Foi considerada pela revista Época uma dos 100 brasileiras mais influentes do ano de 2009. No dia 24 de setembro de 2010, Juliana Paes estreou o programa Por um Fio, na GNT. Após o nascimento do seu primeiro filho, Juliana retornou à televisão em setembro de 2011, em uma participação no remake da novela O Astro. Juliana no bate-papo café com Glória Perez sobre a novela Caminho das Índias em 2008. Em 2012, estrelou o episódio A Justiceira de Olinda na série As Brasileiras de Daniel Filho, interpretando Janaína, além de protagonizar o remake de Gabriela, escrita por Valcir Carrasco sob direção de Roberto Talma e Mauro Mendonça Filho. A trama das 23 inspirada na obra de Jorge Amado foi um grande sucesso e trouxe Juliana esbanjando sensualidade em tela. Em 2014, antes mesmo de acabar a licença-maternidade, aceitou o convite do diretor Luiz Fernando Carvalho para protagonizar o rebote de Meu Pedacinho de Chão, do autor Benedito Rui Barbosa. Ainda em 2014, apresenta ao lado de Márcio Garcia a nova versão do Globo de Ouro no Canal Viva. Em 2016 interpretou a vilã Carolina, na novela Totalmente Demais, onde viveu um quadrado amoroso, ao lado de Marina Rui Barbosa, Fábio Assunção e Felipe Simas. No ano de 2017 retoma sua parceria com Glória Perez ao viver Fabiana Escobar conhecida como Bibi Perigosa na novela Das Nove A Força do Querer da Rede Globo. A trama alcançou altos índices de audiência, e sua personagem tornou-se muito popular, ao lado das atrizes Isis Valverde e Paola Oliveira. Retornou ao carnaval como rainha de bateria da Grande Rio nos anos de 2018 e 2019. Em 2019, retorna sua parceria com Valcir Carrasco, onde viveu a batalhadora Maria da Paz, protagonista a título da novela Das Nove A Dona do Pedaço, onde forma um triângulo amoroso com Marcos Palmeira e Reinaldo Janetini. A personagem fala muito de um espírito batalhador e aguerrido do povo brasileiro. Eu me emociono muito ao falar da Maria e da Paz, porque tenho certeza de que ela existe em cada mulher que, por alguma situação, teve que abrir mão de algo para poder conquistar seus objetivos. Conta Juliana sobre a força da personagem. A novela foi um grande sucesso e sua personagem caiu no gosto do público. A música tema da personagem, cheia de manias, do raça negra, acabou voltando às rádios por causa da novela. Em 9 de setembro de 2008, casou-se em comunhão total de bens com o empresário Carlos Eduardo Batista, no Itanhangá Golf Club, sendo considerada a noiva do ano. No dia 16 de dezembro de 2010, nasceu o seu primeiro filho, Pedro, por meio de uma cesariana na cidade do Rio de Janeiro. No final de 2012, a atriz afirmou estar grávida. Em 21 de julho de 2013, nasceu o segundo filho do casal, Antônio, na maternidade pernatal da Barra da Tijuca, mesmo hospital onde a atriz deu à luz Pedro. Quanto à religião, Juliana declara que foi criada na Umbanda e que frequenta os cultos em terreiros desde os dois anos de idade. A minha avó era chefe de terreiro. Toda a minha descoberta espiritual foi através deste fio. A atriz já declarou gostar de literatura espírita e acredita em reencarnação.